Eu já vou dizer, ó, de cara na lata. No vídeo de hoje, vou levar vocês pro cabaré. Vem cabaré essa noite. E o cabelo. Gente, que vídeo aleatório esse de hoje. Vocês vão entender depois o porquê que ele vai ser tão aleatório. Porque tem muita coisa aqui, tudo junto e misturado. Mas bora lá, pra vocês entenderem. No vídeo de hoje, eu vou levar vocês pro cabaré, né? Vamos curtir a noite em Paris, num cabaré. Eu estou mega atrasada e talvez não dê tempo eu conversar com vocês quando eu já estiver plena, maravilhosa, tal, tal, tal. Então, eu fiz a maquiagem e abri aqui a câmera pra conversar com vocês. Por quê? Eu estou recebendo algumas mensagens no meu direct, vocês perguntando sobre o hotel. Esse hotel que a gente tá, que ele é um pouquinho diferente do que a gente mostrou, né, da outra vez. Essa viagem foi feita em dois pedaços, então logo a gente ficou em dois hotéis. E daí, eu pensei, enquanto eu tô me arrumando aqui, vou ligar a câmera aqui e conversar com vocês, dizer pra vocês que eu vou deixar as cenas, as imagens desse hotel que a gente tá hoje, pra dar mais uma opção pra vocês. Então, o rolê hoje vai ser esse. Vídeozinho começando um pouco diferente hoje, né? A pessoa já apareceu o quê? Afinhada, fazendo um babyliss, um negócio bem aleatório, meu Deus, linda da vez, de repente, pá, um hotel. É isso mesmo. Vou deixar aí passando as imagens do hotel, e esse é bem gostosinho. Localização boa, preço legal também. E depois, amor, a gente vai pra um cabaré. Ai, gente, tá muito aleatório esse vídeo. Mas eu amo vídeo aleatório, assim, então tá muito eu. Não sai do vídeo. Assiste até o final, que tá legal. Vamos lá. Primeiras impressões. E vou lá. Um banheirinho pequenininho, mas temos um banheiro. Ai, mentira. Tem um espelhão, uau, amei, isso aqui é o quê? Ah, aqui ó, deu a parte do banho, deixa eu acender, ai, cadê? Ah, tem que botar o cartão pra acender. É, a nossa caminha, uma de costa pra outra, mas tudo bem, né, fazer o quê? Não dá pra ter tudo. Ah, mas até que temos um espaço. Bom que o vaso é separado. Né? Entre, senhor. Tô precisando de ajuda. Deixa eu puxar a bota. Ah, é grandinho. Deixa eu mostrar o banheiro com a luz acesa, né? Aí. Mais um espelho ali. Gostei. Secador de cabelo. E aí? Melhor do que a de Amsterdã, né? Ah, esse aqui é uns gavetas. Ali tem cabo, né? Pra colocar o celular pra carregar. E também tem um espaço bom nos móveis. Tomada aqui. Pendurar a toalha. E é isto. Vamos ver aqui o que temos de vista lá embaixo. É mais do hotel mesmo. Atenção, mulheres. Foca nesse aqui. Babyliss é vida, entendeu? Nunca duvide disso. Olha como deixa o cabelo maravilhoso. E quem chegou aqui... Peraí que eu vou dizer quem chegou. Peraí. Batei cabelo, né? Pra abrir as ondas. Quem chegou aqui? Shakira. Lembrei de um amigo agora. Toda vez que ele me vê com o cabelo assim, tipo, arrumado, ele comenta nos stories. Shakira! Bem queria eu, amigo, chegar na unha encravada da Shakira. Mas, ó, me esforço, hein? Gostaram do cabelo? Pode deixar de papinho. Vamos ali comer que eu quero mostrar pra vocês. O lookinho que eu vou usar hoje, presentinho do meu amor. Vocês vão ver como eu vou ficar maravilhosa.
Eu tenho o melhor namorado do mundo e eu posso provar. O look que a gata vai usar hoje, viu? Que ele deu presente aqui pra ficar bem maravilhosa pra ele. Vou colocar esse brinquinho aqui também, ó. Que eu quero muito brilho. Porque afinal de contas a gente tá indo pra um cabaré e a gente imagina que as mulheres lá são o quê? Maravilhosas, né, minha filha? Eu vou por baixo, é? Nananina, não. Quero ir linda, plena, maravilhosa, diva. Vou botar essa bolsinha aqui também, ó. A roupa que ele me deu é uma sainha mais curtinha, um cropped. Renata, você não tá em Paris e não tá fazendo um frio da porra aí? Tá, mas a gente vai de Uber, que tem aquecedor. Quando chegar lá, tem aquecedor também, no lugar onde vai ter o show. Volta de Uber com aquecedor, então não vamos ter problema com frio. E agora vamos deixar de papo, né, minha filha? Vamos embora pro cabaré? Bora. Vou me arrumar aqui e a gente vai. Bora. Vem cabaré essa noite. Já estamos trajados. Vamos aproveitar, né, mozinho? Estamos indo numa casa de show aqui, estilo Moulin Rouge. E por isso o look, porque o traje lá é de gala, né? E vamos aproveitar nossa última noite em Paris. Acharam? Ai, gente, não deu pra mostrar tudo, porque afinal de contas nós estávamos num cabaré, né? Então não ia ficar expondo ali o povo. Não sei nem se eu podia filmar aquele eu filmei. Mostrei pra vocês. Mas falando sério agora, eu me desmontando aqui. Comecei o vídeo me montando e termino me desmontando. É, falando sério, gente. Muito bacana, o show é um musical, né, como vocês viram. Então tem várias apresentações. E aí a cada apresentação a gente fica... Sabe? É tipo isso. E assim, gente, por mais que seja um cabaré, é super família, tá? É super tranquilo mesmo, não tem nada explícito. É, a gente vê ali uma mama, um negócio e tal, mas tipo, bem sutil. É mais artístico mesmo a coisa. Muita família, então, tipo, não dá pra levar criança, né? Óbvio. Questões óbvias. Mas, tipo, muita família, marido com a esposa, irmãos, tal. Então, tipo, sério. Vale muito a pena. O lugar em si também, sabe? Dá pra você fazer fotos bem legais, vídeos bem legais. É, todo mundo vai bem arrumado, bem chique, né? Traje de gala. Então, você fica se sentindo a própria alta sociedade lá dentro.
E aí, se você vier a Paris e quiser ir lá no Crazy Horse, deixa eu te explicar como é que é. Lá tem dois tipos de ingresso. Um ingresso que é o que a gente, né, foi, que é o mais baratinho, que não dá direito à bebida. E tem o ingresso que acompanha a bebida. Esses ingressos que acompanham a bebida, gente, ele vem e bota, assim, uma mesinha, sabe? Com um balde, com gelo, um champanhe ou um vinho, seja lá o que você compre, né? As duas taças, então, assim, um negócio bem chique. Chegar aqui em Paris, fizer um negócio assim, nesse estilo bem, sabe? Essa pegada chique, sensual, alta sociedade, glamour, vai pra um cabaré. Eu super amei, acho que vocês vão amar, assim. E nem vem com esse negócio de dizer que vai ficar com ciúme, não. Confesso pra vocês que eu fiquei um pouquinho nervosa, porque as mulheres são, né? Mas você chega lá, depois você começa a se envolver com o negócio e tal, e é super tranquilo. Então, se vierem a Paris e quiserem algo nesse estilo, já anota aí o Crazy Horse. E com esse vídeo incrível, com essa experiência única, a gente se despede de Paris. Gente, sério, Paris é um lugar que vai deixar muita saudade, muita. Um lugar, assim, era o lugar dos meus sonhos. Eu sonhava demais em conhecer Paris. Realizei um sonho aqui. Vivi experiências incríveis. Conheci coisas que eu nunca imaginei na vida conhecer. Eu vivi aqui. E eu saio dessa cidade simplesmente apaixonada. E querendo muito voltar. Amanhã a gente parte para outro país. E deixamos Paris com o coração partido. Porque eu queria ficar mais. Gente, eu queria morar aqui. Paris é maravilhosa, sério. Mas a gente vai conhecer muitos outros lugares legais. E eu quero muito que você vá com a gente. Então, se você chegou aqui nesse vídeo até agora e ainda não é inscrito nesse canal, já, ó, se inscreve, mete sua curtida nesse vídeo e bora com a gente. Vamos viajar com a gente, vamos conhecer esse mundão aí. Amanhã a gente pega a estrada e a gente tem rumo novo. Vamos embora conhecer? Vamos comigo. É isso. Beijo, beijo, beijo e até a próxima.